clumsy, and my head's a mess, cause you got me growing taller every day. We're giants in a little man's world. My heart's pumping up so big that it could burst. I'm trying so hard not to let it show, but you got me feeling like I'm stepping on buildings, cars and boats. I swear I could touch the sky. Para baixo, e que cruzamento para baixo perigoso. Grande corte de João Meira, muito bom. Ele está libertado. Este é o corte que eu referi há pouco do Meira. I'll be careful, so don't be afraid. You're safe here, no. These arms won't let you break. I'll put a sign in the clouds, so they all know that we ain't ever coming down. Trying so hard not to let it show, but you got me feeling like I'm stepping on buildings. Agora tenta lá ir Slimani, João Meira a controlar. Jefferson, vai Meira, Capel, e diz que vai com o braço, agora o braço para o chão. Bom corte agora de João Mário Sturgeon, volta a ganhar o central do Estoril. Passa de João Meira. From nothing into something. Yeah, something from the dust. Been trying so hard not to let it show. But you got me feeling like I'm stepping on buildings, cars and boats. And I swear I could touch the sky. Cruzamento de Anderson Luiz, tira Meira, central do Belenenses, completa o alívio, Freddy. Sim, pela primeira vez o Estoril. Para defender, foi uma pressão bastante importante. João Meira. Não salto. Bruno China. João Meira. E a pressão. Foi um pouco travada pela Académica, portanto acaba por ter esse mérito. Atrás de João Meira, Matt Jones. Ganhar João Meira, Fernando Alexandre.
Afasta João Meira, mas há falta. Recupera Bruno China. A segunda bola tem sido quase sempre da equipa do Belenenses. João Meira. Muito bem visto, Marco. É exatamente isso que está a acontecer. A maioria das bolas. No ataque era um cruzamento de Sturgeon a fugir mais nas alas. Ainda o Belenenses com João Meira. Como aqui com o Filipe Ferreira. Sturgeon, Belenenses bem na situação dos. Vai pegar ali na zona de Dálcio. Bem marcado por Eliseu. Sobra ainda para Meira. João Meira. Depois é Pelé. Sai, consegue agora dar para Gaetão, olhou para a área, vai cruzar, ganhou canto. Bom para o Benfica, o corte aí de Meira.
Ele está a jogar no meio campo, o central vai encontrar a melhor solução. E Gaetan agora a emergir nesta segunda parte. Aqui com o Meira pela frente, lance individual de Gaetan, puxa a bola para dentro, mas vai perdendo mais à frente e depois falta ali sobre o Meira. O árbitro diz que não há nada, exagerou. Da organização da saída de bola, Jardel aproveita Carlos Martins, o remate passa perto agora. I wanna dance by water beneath the Mexican sky, drink some margaritas by swinging blue lights, listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Mica. Despacha Mica antes que ficasse ainda com Neverson mais junto a si. João Meira. Volta à ponta. Are you with me? Julian para o Chevo dividida com João Meira. Nascimento para o Boa Vista, já avança para o caráter. Também a probabilidade do risco aumentar e poder aproveitar algumas ataques, ataques rápidos. João Meira. Gato na direção de. I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? João Meira, primeiro que o ponta de lança, o Chebo. O João Meira tem estado muito bem também. Né? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Para ali, Nelson. Listen to the mariachi play at midnight. O Chebo tira João Meira. Are you with me? Terceira temporada. Margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? I wanna dance by water beneath the Mexican sky. Drink some margaritas by swinging blue lights. Listen to the mariachi play at midnight. Are you with me? Are you with me? Sist nu får jag nyheten att det svenska succébandet Swedish House Mafia lägger ner. Ja, Pinto. Porto de Meira. Bruno. In a happy home, I was a king, I had a golden throne. Those days are gone, now the memories on the wall. I hear the songs from the places where I was born. Upon a hill across the blue lake,
Romário. Nani agora pela esquerda, entrada de Adriano Silva, tenta cruzar, bola contra o corpo de João Meira. E é novo canto para o Sporting. Excelente estas entradas pelo meio dos jogadores do Sporting. Eu penso que estão a exagerar. Para além dos 90, Nani. Na frente tem o Nelson. Nani vai à linha, cruzou. Excelente, João Meira. Completa. Este plantel do Benfica, que é já um plantel extremamente consistente. Sérgio Oliveira, parte de João Meira. Jogados os primeiros 10 minutos do passe. João Meira vai chegar a Urreta, Cícero, e joga-se a todo o terreno, basicamente. Bem agora João Meira no duelo individual com Cícero. Pelé. Não estava muito fácil. Só ao meio, Rabiola vem mais atrasado. O corte é, entretanto, de João Meira, firme e seguro a ceder lançamento. Excelente, João Martins. Mas vai chegar com a autoridade, João Meira. Vem o João Meira a ler as indicações do João. É a ponta. Bola para Aldi. Procura de catch. Corta, portanto, é do João Meira. Assiste Rafa. Não é Rafa, é Ferrara. Can't touch the ground, and it feels like
I can see the sands on the horizon every time you are not around. I'm slowly drifting away, wave after wave, I'm slowly drifting, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the water. My feet can't touch the ground, and it feels like I can see the sands on the horizon every time you are not around. I'm slowly drifting away, wave after wave, I'm slowly drifting, and it feels like I'm drowning, pulling against the stream, pulling against the it is.